Para você do outro lado. Chegue, gente. Meus pessoal, lindo, um abraço. São João chegou, gente. A festa mais tradicional e popular do Brasil. Curti muito, ainda estou curtindo São João. Viu? Cheira, vamos brincar, viu? Você é mulher apaixonada, homem apaixonado, perdeu seu amor, tá, gente? Fica triste não, que a vida é maravilhosa. Se for brincar São João por aí, se for a algum lugar, eu vou brincar, né? Mesmo pelo Zap, Face, no YouTube. Relembrar momentos bons que a vida nos proporcionou, né, gente? Antes e agora no presente. Cheira! Fique triste não, tá, gente? Estamos vivendo uma revolução horrível no mundo, né, gente? Nosso Brasil tão lindo, porém escasso, né, de dinheiro, né? Real. Mas vamos aguardar pela esperança, que é a última que nunca morre. Para que um dia todos nós, eu e você, venha sofrer de alguma coisa que estamos precisando. Vamos cantar nossas canções lindas, né? Porque São João só presta pegando fogo. Tá todo mundo comentando, oh, tá todo mundo dando bola, oh, pra São João fica legal, tem que ter o caneta rosa. Tá todo mundo comentando, oh, tá todo mundo dando bola, oh, pra São João fica legal, tem que ter o caneta rosa. Que me dera, né, gente? Tá todo mundo comentando. Oh, tá todo mundo dando bola. Oh, pra São João fica legal. Tem que ter o caneta rosa. Na quentura o fogo pega. Na chuva alguém se molha. Pra São João fica legal. Tem que ter o caneta rosa. Tá todo mundo comentando. Tá todo mundo dando bola. Pra São João fica legal. Tem que ter o caneta rosa. Pra São João fica legal. Tem que ter Fabinho Seresteiro, gente. Todo Salvador curtindo, pintando sete, tá, gente? Celeste maravilhosa, a Celeste é demais, viu? Um dia eu almejo estar com ele pra gente brincar novamente, viu? Tá todo mundo comentando, tá todo mundo dando bola, pra São João fica legal, tem que ter o caneta rosa. Na quentura o fogo pega, na chuva alguém se molha, pra São João fica legal, tem que ter o caneta rosa. Tá todo mundo comentando, tá todo mundo dando bola, pra festa fica legal, tem que ter o caneta rosa. Cheiro pra você de perto de longe. Vamos cantar, gente. Ainda acabou, tá? Feliz São João pra todos nós. Um cheiro, gente. Que lindo. Salvador. Clima tropical agora à tarde. Maravilhoso. Fresquinho. Tá gostoso demais. Essa falta só real que nós estamos tendo. Mas vamos aguardar por dias melhores. Cheiro, gente.